7 minutos, etapa final. Olha o lançamento na medida para Demi, tirou, bateu, vai marcar um golaço, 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 marcou! Sensacional na visão de jogo do Gavi. O maestro Gavi lançou para Demi, que dominou, tirou, teve coragem, acreditou, experimentou e balançou a rede, fazendo o segundo gol do América, calando de vez a arena de Pernambuco. Tá bonito o Coelho, tá bonito o Coelho, vai coelhando no Brasileirão. 2 para o América, 0 para o Sport. Ademi ou Fumacinha para incendiar o jogo aos 7, aumenta para o Coelho Romano. E filme repetido, hein? Contra o Santos, Kavik Neuer também fez uma reposição assim, rápida, pegando toda a defesa do Sport de calça curta, a calça tava no joelho, amigão. Ademir, mesmo com 2 jogadores em cima, na saída do goleiro Maílson, bateu pro fundo das redes, ampliando o marcador. Que golaço na Arena de Pernambuco, hein? Ademir, o Fumacinha, o Tadesapi, bola na rede, o que interessa, América 2-0. Tá bonito o Coelhão, avacoelhando no Campeonato Brasileiro. Que golaço, a inteligência do Coelho, a ligação rápida, cabe. Ademir, Márcio. O interessante é que o Maílson sai, né, da área para tentar interceptar a bola. E ele volta. Quando o Ademir chuta, ele tenta tirar a bola com o pé, achando que estava fora da área. Porque se ele toca com a mão fora da área, ele é expulso, né? Que é uma oportunidade clara e manifesta de gol. Mas ele podia ter pego a bola com a mão, que ele já estava dentro da área. Errou a passada, mano. Errou tudo. Errou o cálculo, a passada, errou tudo. E acabou entregando o gol. E um detalhe, hein? Foi o 10º gol do Ademir na temporada, o 8º dele no Campeonato Brasileiro. E a 2ª assistência do Cavicchioli. Tem mais assistência que muito meio campista do América. Cavicchioli ganhou um like aí, essa jogada aí, a galera tá curtindo, Edu Panzi. E eu tava pelejando pra lembrar qual jogo o Cavicchioli tinha dado esse lançamento, e foi contra o Santos, no lance da expulsão, né, do jogador do Santos. E aí ele repete, exatamente, aí ele repete hoje contra o Sport. É um goleiraço o Cavicchioli, né, debaixo das traves ele é muito bom e com os pés ele é diferenciado. Achou o Ademir, deu uma assistência, e aí o América faz 2-0, já era melhor no primeiro tempo. Faz 2-0 no início do segundo tempo, num Sport completamente desorganizado, o goleiro todo atabalhoado. É um jogo que está muito tranquilo, porque o América transformou o jogo assim. Além de ser competente, ser melhor desde o início, faz um jogo inteligente.